Amores! Gente, o vídeo de hoje é muito, muito, muito especial. Por quê? Por quê? Por quê? Gente, nós batemos 10 mil inscritos aqui no canal! Gente, eu sei que para muitas pessoas isso é um número super pequeno, mas pra mim, gente, é uma conquista muito grande, é um sonho, é uma meta que eu tinha pra esse ano. Quem me acompanha sabe que eu tinha uma meta de bater 10 mil inscritos esse ano e nós estamos em novembro e já batemos! Eu queria muito fazer um vídeo mega elaborado com uma edição muito da hora, mas eu não manjo, né, gente, das edições, eu não consigo fazer uma coisa, tipo, muito grande. Então, eu só quis fazer esse vídeo de agradecimento mesmo, por todo o carinho, por todos os comentários. Porque, gente, eu só cheguei até aqui porque vocês compartilham, porque vocês comentam, porque vocês curtem. E eu, tipo, não tenho palavras pra expressar. Eu só tenho a dizer muito obrigada a cada um que se inscreveu, a cada um que deu o seu curte, a cada um que me incentivou, que sempre pede vídeos, que sempre tá aqui comentando, interagindo comigo. Não só aqui no YouTube, mas também nas minhas redes sociais. Enfim, eu só estou onde eu estou porque vocês sempre me ajudam, sempre estão aqui comigo, sempre me incentivando. Mas para comemorar os 10 mil inscritos, gente, eu tava pensando, porque alguns dias atrás uma menina comentou falando, eu não sei quem é, gente, me desculpa, porque é tanta gente que comenta que eu acabo esquecendo. Mas teve uma lindinha que comentou aqui que queria que eu gravasse vídeo de respondendo perguntas de vocês. Então, comenta aqui embaixo qualquer pergunta que você quiser saber sobre a minha vida, comenta aqui, essa é a chance, essa é a hora, tá bom? Se você tem a curiosidade de saber alguma coisa sobre a minha vida particular, minha vida profissional, minha vida circular, né? Enfim, amores, perguntem aqui pra mim que eu vou responder, vou fazer um vídeo respondendo as perguntinhas de vocês, tá bom? Então, eu gostei muito dessa ideia de fazer esse vídeo, então vamos fazer aí uma hashtag pergunte pra Dai. Não sei, gente, me dê sugestão aqui porque eu sou péssima em fazer hashtag. Se você só me segue aqui no YouTube, por favor, me siga nas redes sociais, gente, eu sou legal. Vou deixar tudo linkado aqui pra vocês, tá bom? Tudo aqui no bloco de informação. Gente, sério, eu tô muito feliz, muito mesmo por esse resultado. Foram quase 2 anos de canal, né? Eu não tenho 2 anos ainda, eu vou fazer 2 anos. Eu sei que tem gente que bate mais de 10 mil, 20 mil, 30 mil, em poucos meses, em poucos dias, tem gente que bomba no YouTube, né? Mas o meu caso não foi esse e eu não tô reclamando, tá, gente? Porque cada inscrito, cada número que eu vou ver aumentando, eu fico feliz, porque isso só demonstra que as pessoas, né, que vocês estão gostando do meu trabalho, das minhas dicas, porque aqui no meu canal, né, eu falo muito sobre autoestima, sobre transição capilar, essas coisas que é o que me motiva, é o que me inspira, né? Então eu gosto de compartilhar essas coisas com vocês. E vocês têm gostado ultimamente, né? Então nós chegamos a 10 mil inscritos. Chupa, haters. Mentira, eu acho que eu nem tenho haters. Enfim, não quero que esse vídeo fique longo, é só pra dar esse recadinho pra vocês. Comentem aqui as perguntas e me sigam nas redes sociais. E é isso, gente. Chega de falar. Bom, é isso, meus amores. Um super beijo. E muito, muito, muito obrigada, viu? Eu amo vocês. Um super beijo da Dai. Tchau.